Nossa relação com o mundo da tecnologia pode mudar nos mais diferentes aspectos. Aliás, a gente vive num mundo em constante transformação, principalmente nos últimos 2 anos, e se tem uma coisa que mudou na vida de todos nós é a nossa relação com o dinheiro. Hoje nós temos bancos digitais, fintechs, cartões de crédito que podem ser solicitados pela internet, e se tem uma coisa que pouco uso hoje em dia é o dinheiro em papel. Eu mudei de apartamento, mudei de cenário e muitas coisas mudaram na minha vida com a relação em diferentes aspectos com a tecnologia. E uma dessas coisas é no meu uso de cartão de crédito. Com o passar do tempo, eu fui abandonando os bancos tradicionais e, pela própria necessidade em ter menos contato com o dinheiro em espécie, eu fui adotando soluções financeiras que eram mais alinhadas com o meu perfil de consumo de tecnologia. Como eu sou usuário de smartphones, tablets, computadores e vivo na internet praticamente 24 horas por dia, eu precisava utilizar alternativas mais alinhadas com esse mundo conectado. E uma dessas alternativas foi o cartão Zip. Durante um bom tempo eu utilizei esse cartão de crédito e hoje eu estou aqui para falar sobre a minha experiência com ele. Digo desde já que ele já não é o cartão de crédito que eu estou utilizando nesse momento. Eu não fui pago para fazer esse vídeo e este não é um cartão de crédito para qualquer usuário ou qualquer pessoa. De qualquer forma, vale a pena eu compartilhar a minha experiência com ele e é isso que eu vou fazer a partir de agora. Eu sou Eduardo Moreira e você está no canal de vídeos do TargetHD.net, um blog especializado em dicas, reviews e tutoriais de tecnologia e também na cobertura dos principais eventos do Brasil e no mundo. Se você gostar do que vai ver nesse vídeo, é só dar um like, compartilhar para os seus amigos e familiares e se inscrever no canal e principalmente acessar o TargetHD.net, onde tem muito mais informações sobre esse mundo tech que tanto amamos. Bom, minha relação com o cartão Zip começou com a necessidade de ter uma maior carteira de crédito para os meus investimentos. E quando eu falo investimento, eu falo mesmo da pessoa jurídica. Para ter o TargetHD.net, eu me tornei microempreendedor individual há alguns anos, e isso facilitou o meu acesso a crédito para compras corporativas ou para compras como pessoa jurídica, como também facilitou o fechamento de negócios com diferentes empresas dentro do setor. Aliás, eu recomendo que se você tem um micro ou pequeno negócio, como é o meu caso, que você seja um microempreendedor individual, que você tenha um MEI, tenha um CNPJ, para facilitar a sua vida nos aspectos profissionais. A proposta do cartão Zip é justamente oferecer crédito de forma fácil e rápida para quem é pessoa jurídica. Logo, ele não é tão recomendado para quem é pessoa física, mas isso não impede que você, como pessoa física, tenha acesso a esse cartão de crédito. A única diferença é que você precisa ter um CNPJ para fazer o cadastro. E o cadastro desse cartão foi bem simples. Basta você entrar no site oficial da Zip, preencher os seus dados, comprovar que você é mesmo uma pessoa jurídica e você tem o cartão liberado para você e aí o acesso ao aplicativo, o acesso ao crédito em si e outros aspectos. Eu não tive muitos problemas para ter crédito no Zip, não. A verificação foi rápida. O tempo para análise de crédito foi curto, o problema é que o saldo que eles me ofereceram não era tão grande assim. Depois de acompanhar vários conteúdos de tecnologia relacionados a cartão de crédito e crédito financeiro nesse formato, eu entendi que uma das estratégias que eu deveria, pelo menos, tentar para ter um maior crédito com o Zip é justamente utilizar o cartão com frequência. Aliás, essa tática vale para qualquer cartão de crédito que você tem, seja em banco tradicional, seja em um banco digital, numa fintech ou em soluções dedicadas para crédito através de via eletrônica, como é o caso do Zip. Eu utilizei o cartão entre o segundo semestre de 2021 e o primeiro semestre de 2022 e durante esse período eu não tive aumento de crédito, apesar de ter na minha carteira cartões de crédito com um saldo muito maior do que o oferecido pelo Zip. Uma das vantagens desse cartão eu já falei, que é a liberação de crédito de forma simplificada e facilitada. Basta você comprovar que você é um microempreendedor ou que você tem um CNPJ
E aí você pode vincular o seu CPF ao seu CNPJ para comprovação de pessoa jurídica, e aí você tem o crédito rapidamente analisado e liberado. O funcionamento desse cartão também tem características diferentes de um cartão de crédito tradicional, e isso pode aproximar ou afastar clientes de diferentes perfis. Por que eu estou falando isso? Porque o Zip ele trabalha com um formato de crédito que é semanal e não mensal. Ou seja, os gastos que você fizer aqui, eles precisam ser saldados até a próxima quarta-feira ou a quarta-feira da semana seguinte. Ou seja, no lugar de você ter 40 dias para realizar suas compras, você tem no máximo 10. E esse é o tipo de cartão que eu digo desde já que não só não é feito para qualquer pessoa por conta do aspecto de priorizar a pessoa que tem o CNPJ ou, no caso, a pessoa jurídica, como também ele precisa de um, como eu vou dizer, um regime, um controle de gastos um pouco mais apurado, porque afinal de contas você precisa saldar o saldo ou a dívida desse cartão em apenas 10 dias. Você não pode parcelar, você não pode financiar, você não pode pagar o mínimo, enfim, tem que saldar tudo em um curto espaço de tempo. Além disso, não dá para parcelar as compras com esse cartão. Você vai fazer as compras no crédito à vista, sem parcelamento, porque esse cartão não aceita parcelamentos, até mesmo por conta da proposta que ele apresenta. Eu imagino o Zip como um cartão prático para aquelas situações muito emergenciais, quando você não tem mais saldo no seu cartão principal e você precisa fazer uma compra naquele momento no crédito à vista. Aí você pode utilizar esse cartão desde que você saiba que é possível saldar o débito que você criou nesse cartão já na semana seguinte. Além disso, o Zip, com o passar do tempo, implementou uma novidade que outros bancos digitais e outros cartões de crédito estão adotando, que é o envio de Pix a partir do saldo do cartão. Essa é uma prática que vai ser cada vez mais comum nas instituições financeiras de diferentes categorias, porque já que se você não pode vencê-los, você tem que se unir a eles. É difícil para as instituições bancárias competir com o Pix, porque o Pix talvez seja a melhor invenção da história do Banco Central, desde a própria criação do Banco Central, porque isso mudou o perfil do brasileiro, do consumo do brasileiro e principalmente a relação do brasileiro com o dinheiro. Eu mesmo não tenho mais dinheiro em espécie em casa, tudo agora está em via eletrônica, todo o meu dinheiro está em via eletrônica e eu só faço pagamentos através das vias digitais, seja através do Pix ou seja pelo cartão de débito. Eu confesso que pouco uso cartão de crédito no presencial, porque já tive dois cartões clonados através das maquininhas soltas. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo relatando essa experiência para alertar os demais usuários sobre como utilizar o cartão de crédito de forma correta no presencial e uso as minhas compras no crédito através de cartões virtuais. Eu cada vez menos estou carregando os cartões de crédito comigo quando eu preciso sair. Apenas se tem uma emergência, ainda assim eu uso um cartão virtual ou uso o smartphone para realizar os pagamentos. De qualquer forma, o cartão Zip permite o envio de Pix através do saldo disponível do crédito que eles oferecem no cartão, mas a regra mesma você tem que saldar esse Pix até a quarta-feira da semana subsequente ou até a quarta-feira se você estiver, por exemplo, no sábado ou no domingo. O fechamento do cartão acontece toda segunda-feira e aí a cobrança acontece na quarta-feira. É o cartão ideal para todo mundo? Não é, por todos os aspectos já apresentados. Não é nem o cartão de crédito ideal para mim, que sou uma pessoa jurídica, eu tenho CNPJ, sou cadastrado no MEI e, apesar de utilizar bastante esse cartão para compras em diversos estabelecimentos ou para pedir comida por delivery ou até mesmo para comprar jogos na Xbox Live, ao longo de 6 meses eu não tive aumento de cartão. E depois de 6 meses que eu deixei esse cartão na carteira, com inatividade, eu recebi um e-mail da galera do Zip dizendo que o cartão seria cancelado. Para mim não tem problema, tá dentro das regras do jogo. As instituições financeiras têm esse direito. Se você não está utilizando um cartão de crédito por muito tempo, eles têm o direito de cancelar por inatividade.
Mas para o meu uso, para o meu perfil de uso, o Zip não atende às minhas expectativas. Para mim é muito mais racional eu adquirir um cartão de crédito pré-pago se eu não tiver condições de ter crédito na praça, porque o meu nome está no SPC ou no Serasa, e felizmente no momento que eu estou gravando esse vídeo, o meu nome está limpo na praça, graças a Deus. Mas se eu estivesse numa condição de não ter liberação de crédito pelas instituições financeiras, é mais fácil eu comprar um cartão pré-pago, colocar o meu pouco dinheiro ali e pagar essa compra no crédito à vista, sem ter a preocupação de me comprometer daqui a 10 dias se eu não tivesse dinheiro para depois saldar essa fatura do cartão. Eu sei que é uma solução que pode ser bem interessante para aqueles comerciantes que têm aquele pequeno ou médio negócio que tem um fluxo de caixa que justifique a utilização e ainda assim em condições muito específicas e em situações muito emergenciais. É uma forma diferente da gente se relacionar com dinheiro, é uma forma de se relacionar eletronicamente com o sistema de cartão de crédito, mas também é uma forma muito específica de se trabalhar com esse tipo de cartão. Aliás, é um cartão bacana no final das contas. Você pode personalizar a cor do cartão, ele já vem no formato da orientação na vertical e não na tradicional horizontal, tanto que meu nome está escrito na parte inferior. É compatível com o contactless, tem o chip para leitura em máquina, ou seja, ele faz tudo certo. É o cartão de crédito que funciona como outro qualquer, mas com características muito específicas que deve atender a um público mais específico e não ao grande público. Entendo que existem outras opções mais compatíveis para o cidadão comum para obter um cartão de crédito com relativa facilidade, apesar de que alguns desses cartões não aprovaram crédito para mim, né, Willbank? Enfim, vai lá saber quais são os critérios do Willbank para não me aprovar, mas tudo bem, não tô aqui para reclamar sobre isso. E tá aqui apresentado o cartão Zip, essa é a minha experiência com esse cartão de crédito e espero que essa minha experiência seja válida para outras pessoas também analisarem se vale a pena ter esse cartão ou não. Se você é pessoa jurídica, tem CNPJ ou EMEI, quem sabe você pode se interessar por essa alternativa. Mais uma vez, eu sou Eduardo Moreira, você está no targethd.net, um blog especializado em notícias, reviews, dicas e tutoriais de tecnologia. Se você gostou desse vídeo, dê um like, compartilhe esse vídeo com amigos, familiares e conhecidos e se inscreve no canal para novas dicas de tecnologia. De tempos em tempos eu apareço aqui para apresentar opiniões, reviews, análises, dicas, tutoriais, enfim, conteúdos de tecnologia nesse one by one, nessa conversa direta, simples e descomplicada. Um grande abraço para todo mundo e até a próxima.